Fala galera, delegado Palumbo por aqui. Vocês sempre me viram pegando firme com bandido, sendo duro com eles, e tem que ser mesmo, não pode dar boi pra bandido não. Mas hoje estou aqui com um amigo, com um seguidor que admira o trabalho da polícia. Ele veio bater um papo com a gente, veio nos conhecer. E ele contou que já foi assaltado, motorista de aplicativo, morador lá de São Mateus. Ele estava com o carro, com parcelas a serem pagas, foi roubado. Bateram nele, machucaram, colocaram ele no porta-mala. Conta um pouquinho como é que foi. Então eles chamaram por volta de umas 9 horas da noite. Quando eu cheguei na rua para buscar o passageiro, ele entrou dentro do carro. Quando eu estava a caminho, ele pediu para desviar o trajetório. Quando eu entrei numa rua, ele desligou a chave do volante, entraram mais 4 indivíduos. E assim me jogaram para o banco de trás, tiraram o cadastro do meu tênis, me amarraram e me levaram para um morro deserto. Assim, nesse decorrer, eu fiquei apanhando por cerca de 2-3 horas, fiquei com hematomas, roubaram meu tênis, roubaram minha camisa, roubaram meu celular, só me deixaram com calça. E depois que descobriram que eu era morador do local, me jogaram dentro do porta-mala, me amarraram e me dispensaram próximo de uma quadra. Mesmo assim, me colocaram uma arma na minha cabeça, tive que correr zigue-zague com medo de tomar um tiro. É isso aí, ó. O trabalhador sendo esculachado, sendo humilhado, apanhando, aí a gente prende essas, entre aspas, vítimas da sociedade, como muitos especialistas de segurança costumam chamar esses bandidos, que para mim é bandido, é criminoso, é vagabundo e é safado. A gente prende eles, e aí em menos de 24 horas ou até 24 horas eles passam pela audiência de custódia para saber como o bandido foi tratado. Alguém perguntou para você como você foi tratado? Não. Ninguém perguntou nada. Em menos de 24 horas perguntaram para você alguma coisa? Nada. Você teve algum apoio psicológico? Não. Nada, né? Ninguém chegou atrás de me perguntar se eu precisava de alguma coisa. Pois é. Você acha certo isso? Eu não acho. Eu acho um absurdo. Eu acho uma inversão de valores tremenda. Isso tem que mudar. Isso não é justo. Isso é imoral. Isso é uma vergonha. Bandido não tem que ter direito. Quem tem direito é vítima. É cidadão de bem. É por isso que eu escolhi um lado. O meu lado é vítima e cidadão de bem. Eu lamento muito, viu, ter essas porcarias de leis penais, leis processuais penais, que faz com que criminosos saiam em menos de 24 horas, passe por audiência de custódia para saber como eles são tratados. Tem que se perguntar para a vítima como ela está. Tem que dar apoio para a vítima. Tem que oferecer apoio psicológico. E você me contou também que depois você ficou com um trauma, né? Você não conseguia mais sair, né? Sim. Como é que foi isso? Então, porque eu decorri, eu fiquei um tempo sem poder sair à noite. Eu saí só com as pessoas. Porque que eu não fiquei com 4 indivíduos amarrados, solidários, amarrados, apanhando, sem ele saber que a toda hora me falando que ia me matar, me jogar num cativeiro onde eles matavam as pessoas, eles jogavam os corpos. Eu tive que ficar com o apoio espiritual das pessoas, eu não conseguia sair sozinho. Pois é, eu conheci ele hoje, admirador do nosso trabalho, fico triste de ouvir histórias como essa, e é lamentável, é muito triste que esse país só prestigie criminoso e vagabundo, parece que é só eles que têm direito. Quer dizer, além de perder o carro, estar com o carnê, apanhar, ser humilhado, ainda sobra o efeito colateral, que são os danos psicológicos. Né? É triste, a gente espera que isso mude. Não vamos identificar ele, porque ele é morador da área, não vamos falar o nome, mas a gente sente muito por isso e vamos torcer para que dias melhores venham. Deus conosco.